Queria responder, claro. Bom dia, turma, tudo bem? Pessoal de Bom casa, dia. bom dia, como vocês estão? Bom dia, Carmen. Bom dia. E aí, minha linda, fala. Não fala, menor. Olha aqui, tia, tem que vender com você, tem que ganhar dinheiro para tirar a fone. Não, ele quer, sabe o quê? Ganhar as suas custas, só isso. Sou empreendedor. Deixa eu ir para a aula de hoje. Amores, vamos começar com a chamada, que é mais fácil. E depois. Aí depois da chamada, nós vamos para o assunto de hoje. Mais fácil. Quem tiver trabalho para entregar, entrega, tá? Vamos lá. Pessoal de casa, presencial. Tem alguns trabalhos de recuperação, né, da pintura da semana passada e que algumas pessoas ficaram de entregar. Hoje é dia 6 de 10. Ana Bárbara. Presente. Carmen, eu coloquei lá na plataforma, mas se você não recebeu, eu posso te mostrar aqui. Não, meu amor. Só para confirmar, estou fazendo chamada também, tá bom? Rapazes, estão falantes hoje, né? Zíper no, na boca. Ana Clara. Aqui. Olá, minha flor. Tem trabalho para mostrar? Só de recuperação. Pode Eu botei mostrar. na plataforma. Você Pode. viu? Não. Só estou fazendo uma chamada e confirmando aqui. Meninas, controle aí na boquinha. Arthur. Arthur fez trabalho presencial. Breno, não entra na minha aula. Daniel Farias, também não entra. Tiana, também não. Ellen está aqui, fez trabalho semana passada. Gabriel Cabral, fez trabalho na aula passada. Oi. Esquenta, não. Gabriel Maurício não entra. Gabriel Ribeiro. Gabriel Ribeiro. Não entra hoje. Gabriel Brandão. Gabriel. Gabriel Brandão. Tá dormindo? Gabriel Brandão, vou botar falta, meu amor. Júlia tá aqui. Tá tudo ok, nota. Rápido. Júlia, João Gabriel. Ok. João Pedro. Quietinho, João. José Augusto. Tá ok. Júlia Lima. Tá aqui, ok. Júlia Paixão tá aqui também. Kemily está aqui também, ok. Nota. Pedro Lucas. Presente. Já recebi o seu trabalho, tá, Pedro? Tá tudo ok, tá, meu amor? Tá bom, tia. Rafael Lucien, esperar a colega voltar, que ela já acabou de ir. Rafael Lucien. Ok. Rafaela. Tia, ela pediu para avisar que a internet dela caiu. Ok. Rebeca está aqui, ok. Presente. Renan também, ok. Sabrina, ok. Stephanie não entra. Tiago não entrou hoje. Vitória está aqui. Yasmin Rezende está aí. Tem algum trabalho, Yasmin? Tenho não, tia. Ok. E Igor também não entra.
Professora, você quer que eu te mostre o trabalho? Não, amor. Não, sei lá. A não ser que você queira mostrar. Quer mostrar, mostra. Precisa não. Confio em você. Bom. Gente, estão com dificuldade de ler esse tamanho dessa lixeira? Que isso? Para você ver, né? Amores, olha. Hoje nós vamos trabalhar o nosso livro, tá? O livro, capítulo, nosso livro, né? A gente pulou, antecipou o último capítulo, né? Deixa só eu colocar aqui. Estamos no capítulo 6 e hoje nós vamos trabalhar música, tá bom? Para fechar, tem que ligar o ventilador. Eu tô com calor. Vou botar aqui o livro. Vou colocar o livro na plataforma. Só um minutinho, tá? Vou espelhar o livro aqui. Vocês estão querendo dançar? Vou passar um trabalho de dança, então. Ah, que bom. Que bom. Contanto que a letra seja decente. Aí a gente pega aí onde a gente pega, né? Ué, tem gente que fala para mim, as claras, professora, as músicas que eu ouço não são decentes. O que, que eu posso fazer? Tem gente que é assim. Eu ouço música decente. Mas tem gente que não ouve, vou fazer o quê? Você não ouve música decente? Eu só ouço música decente. Tem gente que não ouve. A aluna falou para mim isso. Pode ser o que eu gosto É o quê? Você odeia música? Você odeia funk ou odeia música? Ah, tá. Música ninguém odeia. Não é difícil. Sim. A aluna falou, um aluno falou ali na outra turma. Minha avó odeia. Eu falei assim, ninguém conhece alguém que odeie música. Todo mundo ama música. Não, eu conheço minha avó. Aí eu falei assim, impossível uma pessoa odiar música. Eu falei assim, nem parabéns pra você, ela não canta. Nem parabéns pra você. Ah, tá. Parabéns pra você. Eu vou ter que separar. João, vou separar. Não é possível. Nem parabéns pra você. Ela canta? Canta. Isso ela canta. Vocês, quando eram novinhos, ela não cantava cantiga de ninar? Cantava. Tá? Mas ela não gosta das músicas de vocês, né? Jovens. Não gosta. Ela tem alguma religião? Ela é evangélica. Então. Ela não canta os hinos lá da igreja dela? Canta, vive cantando. Então ela odeia a música. Ela odeia a música. Ela odeia o tipo de música, não. Ela odeia o tipo de música. Ô tia, Rafaela pediu para avisar que a internet dela tá caindo. Ok, obrigada. Ela gosta do tipo de música. Que cada geração... Pessoal da sombrinha aí tem que parar com... Cada geração tem o seu tipo de música, tá? Por exemplo, o filho do meu patrão lá da outra escola que eu trabalho, ele foi criado com o estilo de música do pai. Então, ele não gosta das músicas atuais, só gosta das músicas do estilo do pai dele. Quer dizer, então, ele canta todas as letras, ele curte, né? Tem algumas músicas que foram
fizeram releitura, né? alguns grupos de pagode, de funk, né? Até a música religiosa, o funk está cantando agora, o pagode está cantando agora, né? Então, outro dia eu estava ouvindo pagode, mas uma música de Lulu Santos que tinha um pagode, um pagodeiro cantando. Então, faz uma releitura das músicas, né, antigas, e todo mundo fala assim, nossa, essa música é linda. Aí minha mãe está cantando, minha mãe sabe como, que é do tempo dela. Hoje fez uma releitura. É, se fez uma releitura, aí a pessoa está relembrando, né? Enfim. Bom, quando a gente vai trabalhar com música, com certeza, vai acontecer isso. Hoje, preste atenção, hoje nós vamos falar de música e todos nós aqui temos uma playlist desde que a gente nasceu. Né? Todo mundo tem. Cada um tem um estilo de música. Por exemplo, alguns pais, né? Tô falando do pai, quando a esposa está grávida, canta para o bebê na barriga, né? Tem aquele carinho, né, para com o filho. E quando o bebê nasce, a criança, quando o pai canta aquela música, reconhece. Ah, eu amo essa música. Eu amo essa música. Eu amo essa música porque, além de ter arte pura nela, né? Se você prestar atenção, e o artista é Deus, né? E a pintura, né? Fala que nós somos importantes, todos nós somos importantes, né? Aí você vai, nada contra, tá? Quem gosta de funk, cada um é livre. Aí você vai ouvir uma música que você sai de uma música que te valoriza, que fala que você é importante, que você é tal. E aí você vai ouvir uma música que fala que você não presta, que você é cachorra, que você é isso, que é aquilo. Sem usar esse vocabulário, né? Então, a pessoa está ali dançando, concordando com aquilo, cantando, concordando com aquilo, então não tem como. Eu, Carla, aceitar um tipo de coisa dessa. Mas quem gosta, todos nós somos livres, né? Tá bom, Júlia. Você tem cara de coqueira. Não gosta pouco, né? Bom, gente, então, música a gente já sabe que todo mundo gosta, né? Antes da gente continuar aqui nessa página, que é a página 94, eu preciso que uma pessoa venha aqui cantar, por favor. Eu não estou brincando. Ano passado, com o nono ano, né, que estava dando essa matéria, eu falei isso, a gente estava online, aí a menina virou e falou assim, professora, posso cantar? Todo mundo em casa, online. Eu falei assim, pode. Você precisava ver canto lírico. Todo mundo assim, ó, de queixo caído. Aí depois todo mundo bateu palma. Ah, Carmen, então eu não vou cantar, porque eu não tenho canto lírico. Não. Aí fui ali na outra turma agora, falei a mesma coisa. A menina de casa, Carmen, eu posso cantar? Pode. Só que, assim, aqui a gente tem presencial, mas em casa a gente tem um músico. Todo mundo sabe quem é. José, que pode pegar o violão, abrir a câmera, tocar e cantar. Não é, José? Ele não está dormindo. Ele está acordado. Porque o assunto fala de coisa que ele gosta. Não é, José?
não está dormindo, não, José. Você não vai me decepcionar, cara. José, me responda, meu bem. Não, ele vai falar, daqui a pouco ele vai abrir o microfone e falar assim. Não, professor, eu fui lá buscar o violão. Né? Quer ver? Espera, espera. José, me responde, meu bem. Gente, será que a criatura está dormindo mesmo, gente? José, José? Meu Deus. Rebeca, você é a nossa salvação aqui. Rebeca, vai cantar? Duvido. Pedro, você se arrisca, Pedro, cantar? Ó, eu posso até me arriscar a cantar, mas não sei se vai sair bom. Eu não sei se vai sair bem. Essa, todo mundo fica com essa preocupação, né? Não sei se vai sair alguma coisa. Vai lá, José. José acordou. Carmen, não foi isso. Eu tava usando pelo meu computador, aí o meu áudio não tava querendo sair. Agora eu entrei pelo celular e tá saindo, tá bom? Ok. Aí vai tocar uma música e cantar pra gente? Agora, professora? Agora? Seria a hora da aula. Vai? Ai, ele falou que é. Que decepção. Olha, uma música, presta atenção. Presta atenção. É uma música com uma letra decente, que a aula está sendo gravada. Não é aquelas músicas que vocês... Aquelas letras que vocês sabem, né? Estou abrindo aqui meu violão, um segundo. Aqui, ó. A capa. Pode abrir também, que a gente vai gostar de ver você tocando e cantando, que é muito lindo, né? Poxa, ligar a câmera, isso não me complica. É em casa. Tudo bem, que eu tô me enxergando. Depois que você cantar, aqui na sala vai ser quem? Júlia? Ellen? Júlia, com trança. E agora? Vai cantar junto com José? Só porque ele está em casa? Então, João. Não, professora, eu peguei o violão aqui. Porque ele está com o computador e com o celular. Vai lá, João. É, João. José, abre a câmera aí para a gente ver você. Seu violão. Vamos lá. Aqui, ó. Minha mãe, ela ganhou um violão novo. Eu vou mostrar pra senhora. Vê se não parece aquele violão da Barbie. Olha só. Nossa, que lindo. Olha. É seu? É da minha mãe. Ela ganhou. Eu tô usando dela, por enquanto, que o meu eu não achei. Meu irmão usa o violão da minha sobrinha, que ela é super rosa. Ele cai, sai na rua com ele, não tá nem aí. Que violão bonito, Anderson. Pessoal, meu nome do meu irmão Anderson. É, da minha filha. Tu toca, não quer nem saber. E ele usa, falei pra minha sobrinha, você pega esse violão e aprenda a tocar. Mas... Tá muito interessada, não. Tá com a unha desse tamanho. Como que vai tocar violão com a unha desse tamanho? Não, né? Eu consigo enxergar? Ainda não tô escutando, não. O som do violão ainda não. Tá bom, vamos começar. Professor, meu violão está desafinado. Vai ficar ruim o som aqui para a senhora. Ok. E o tem seu? Como afinar aqui rapidinho. Tem como afinar aqui rapidinho. Tá, vai afinando aí enquanto isso. Tá bom. É só para ficar um negócio bonitinho, tá bom? Ok. Confio em você. Enquanto isso, vamos ver se outras pessoas do grupo querem cantar. Yasmin? Quero não, tia. Gabriel, Renan e Arthur, Renan
Bom, enquanto isso, enquanto ele vai afinando, daqui a pouco ele me chama. É, vamos voltar aqui para o livro. A gente não perder muito tempo. Depois você me chama aqui, tá? Bom, tia, rapidinho. Aqui na... Fala, Pedro. Depois, José, eu posso cantar uma música aqui que eu acabei encontrando? Pode, claro. Deixa eu interromper então aqui. Vamos fazer as juntas da casa. Pedro, vai lá, Pedro. Tá. É, tô ligando a câmera aqui. Fecha a porta, tá, por favor. Você pensou junto comigo. Tá, olha, a música, ela é... eu peguei só um trecho da música. Aqui. Não tem problema, não. Põe na tela, encaixa alta cega, as imagens em cada cela veda, a entrada mais pela fresta entra, a luz que movimenta, peça versa, foi o que escolhi pra mim, resta, partidos não vão te completar, sacou, chapa, quem sabe a mudança seja, não se modifica, aí esse é só o trecho. Essa, isso é um hip hop ou é um rap? É um trap. É o quê? Trap. É um trap, é... Também tem a versão dela, que é acústico. É mesmo? Que legal! Palmas pra você! Obrigada, tia. Olá. Aí, professora, afinei aqui. Afinei. Depois eu tenho uma surpresa para você, Pedro e José. Vai lá. Tá José. Bom. Tá bom, tia. Vamos respeitar quem toca e canta, por favor. Você tá ficando? Tá dando pra escutar, professor? Eu tô ouvindo. O som do violão? Tá dando pra escutar? Mas a sua voz não tô ouvindo, não. Tá bom, tô fazendo isso aqui. Agora vamos lá. Menino, me dá sua mão, pense antes de agir. Se não for agora, espero lá fora, então deixa eu ir. O dia eu te encontro nas suas voltas. Minha mente é maior confusão. Solta minha mão sem seu volto. O tempo marcha nossa direção. Se eu soubesse que era assim, eu nem vinha. Tô bebendo champanhe, catando latinha, mas tive que perder pra aprender. Dar valor pra você entender seu amor. Ela não quer ser mais minha. Antes que não me quer por perto, mas se olhando nos meus olhos, desculpa se eu não fui sincero. Mas a vida que eu levo é um código sódico. Cada letra em rap é um código sódico. E se contra fatos são sódicos, nunca fico falando com o papo. Faço o universo, peço que entenda meu mundo domingo. A gente briga por bobeira demais. A gente briga, não vira por bobeira demais. Amor é bandeira de paz. E se não der, vai em paz, meto quieto. Eu quero viver, ensinar e aprender. Menina, eu sigo com você, mas você não tem que entender. Eu falei, a vida é toda pra chorar. Eu falei, pra me ver, eu vou chorar outra vez. Vou ficar maluco pela manhã. Você me despediu antes do café. Você viu, só eu tomo. Eu tô de errado, mas tô certo. Você me quer. Eu vou ficar maluco pela manhã. Você me despediu antes do café. Que pra mostrar que eu vou seguir o sonho do dono. Nossa, eu tô de errado, mas tô certo. Você me quer. Olha, vocês dois, Pedro, Lucas e José, deram um ponto. Arrasou aí, a Rebeca botou isso aí. Pedro, Lucas... É o violão da Barbie, tia. Eu fui do violão da Barbie. Ponto com ponto.
Alguém tira isso daqui, por favor. Parabéns, gente. Valeu, valeu, valeu. Sou o José, só que valeu, muito obrigada aí. Não quero que fique só aí na online, não. Quero que seja ao vivo aqui, vai ser a próxima aula. Para quem? Traz... Eu levo, pô. Eu levo. Uma música é assim. Música quando começa, não quer parar. Não quer parar, entendeu? Oh, professora, nem vi que o áudio estava ligado. Desculpa aí, desculpa aí. Mas a gente não está ligando, não, tá? A gente está gostando. É, agora, José, Júlia, falou que ela queria muito que você estivesse aqui, porque ela queria cantar e você, para você tocar. Então, por isso que eu estou fazendo um convite para você, para a aula que vem você trazer o violão, que ela vai cantar também com você. Ela vai cantar. Tá bom, tá bom. Ela vai cantar agora. Pergunta para ela qual música ela quer. Ih, gente! Estou perguntando qual música que você quer. Ô, tia. Ô, tia. Fala, Pedro. É, semana que vem, dia 13, vai ter aula? É o quê? Semana que vem, dia 13, vai ter aula? Dia 13? É. Vai ter... Eu vou ir. Eu vou ir, tia. Eu vou ir, Pedro. Eu vou. Vamos lá, dia 13. É, dia 13, semana que vem é meu aniversário. José, fecha seu microfone aí, tá? Que sua música tá maravilhosa, mas eu não tô conseguindo ouvir o pessoal aqui. Mas, Pedro, tem aula normal, feriado é só dia 12, tá? É... Tá bom, tia, é, dia 13, semana que vem é meu aniversário. Ô, Glória, que legal. Que bom, Deus abençoe, já antecipado, tá? É... Tá, vai, Júlia. Júlia, vai cantar com acompanhamento ou sem acompanhamento? Não, semana que vem ou hoje? Vai, gente. Olha, Júlia, vai. Ele vai te acompanhar. Tá, vamos lá. É, quem souber, acompanha ela. Vai, pode começar, Júlia. É porque Júlia tá cantando, gente. Júlia, o pessoal tá pedindo você vir perto do computador. Desculpa, gente. Só que... O pessoal tá reclamando que não tá conseguindo ouvir. Fica aqui pertinho, senta aqui perto de mim. Tá de trança, gente. Tá linda, maravilhosa. Tá cansada. Não, vai cantar, vai. Chique. Se a vida fosse fácil como a gente quer, se o futuro a gente pudesse viver, eu estaria agora tomando um café, sentado com os amigos em frente à TV. Eu olharia as aves quando eu não falei. Daria um abraço apertado em meus avós. Diria, eu te amo, até nunca pensei. Talvez é que o universo me espera de nós. Eu quero ser curada e ajudar a curar também. Eu quero ser melhor do que eu nunca fui. Fazer o que eu posso para me ajudar. Ser justa e paciente como era Jesus. Eu quero dar valor até o calor do sol.
que eu esteja preparado para quem me conduz, que eu seja todo dia como um girassol, de costas para o escuro e de frente para a luz. Palmas? Gente, eu tô toda trançada ali, já. Bota a máscara. Gente, muito chique. Vocês conseguiram ouvir ela cantando, gente? Júlia. Conseguiram? Bom. Foi de alguma coisa, Azul. Fala, José. Falei que eu só digo uma coisa, arrasou. Ficou show, tia. Vocês dois, né? Ficou show, não ficou, Pedro? Também gostei. Agora, o que que acontece? Ela queria cantar com acompanhamento musical, né? Do violão. Por isso que eu tô falando, quarta-feira, nós teremos aqui um show. Você quer cantar? Você quer falar com acompanhamento? Quer cantar? Eu digo assim, amiga dela, você está falando que vai quebrar os vidros da escola. Você quer que ela cante? Vem, Renan. Gabriel? Gabriel, me disseram que você canta pra caramba. Tem uns amigos aí que estão falando que você canta a peça. Que quando você está junto com os amigos, você canta. Depende. Bom. Ele toca muito bem, né? Olha só, meus amores. Trabalho para hoje dentro desse assunto música que a gente não acabou ainda. Nós vamos continuar na aula que vem, tá? Para o pessoal que está aqui presencial, eu vou entregar uma partitura. Nós temos esse assunto aí na página 96. Vou mostrar aqui para vocês. Partitura em branco. Tá? Vou mostrar aqui para vocês na internet. Vou mostrar aqui. Partitura. É aqui uma partitura normal, tá? Deixa eu mostrar aqui. O pessoal de casa também. Aqui é uma partitura normal. Né? Calma, calma. Não fique nervosa. Né? Agora, com relação a essa partitura, eu quero uma partitura... Vocês sabiam? Eis, olhando para cá, meninos... Que além de uma partitura normal, tem uma partitura ilustrada. Olha que lindo que é. Quem não nunca tinha visto, além das notas musicais normais, ela também é ilustrada. Ela pode ser ilustrada. Olha que legal. Ela pode abrir. Ela pode ser ilustrada com... fala. Alguém com tempo fazer, né? Vocês estão vendo aqui, né? Você pode fazer um desenho grande, um desenho único, tá? Ou vocês podem fazer tipo isso aqui, ó. Aqui é um gatinho, um ursinho, sei lá. Durante toda a música deve falar desse animalzinho, né? Aí foi toda ilustrada com esse desenho. Olha essa que legal, né? Fala, amor. Forte.
Olha essa daqui também com pássaros, né? Fica bem legal. Essa outra aqui, é, as folhas da árvore saindo, ó, que legal. Essa daqui eu achei linda, né? Que eu gosto muito de bailarina. Ó, desenho, um único desenho em toda a partitura, tá? Então, gente, vai ficar a critério de cada um de vocês, tá? Aí, o pessoal daqui está recebendo a partitura é, em branco. Entrega para mim, por favor, Ellen. Bom, aí, o que, que acontece? É, vocês aí em casa, se vocês não quiserem imprimir uma partitura, vocês podem pegar uma partitura, é, desenhar a partitura normal, partitura em branco. É... A partitura em branco, que é o que eu estou entregando para o pessoal aqui. Então, vocês podem imprimir, se vocês quiserem. Eu estou entregando aqui para o pessoal, ó. Ou vocês podem é, desenhar as linhas, tá? As linhas aí numa folha e colocar as notas musicais. E além de colocar as notas musicais, coloca a máscara, meu bem. Aí vocês vão, né, na partitura em branco, vocês vão colocar a ilustração, tá bom? Que é o que eu quero, tá? O que eu quero aqui é a partitura ilustrada, tá? Então, agora todo mundo está saindo? Não. Deixa o pessoal acabar de sair, aí você vai. Bom. É, dúvida, quem tem alguma dúvida que não entendeu, o que é para fazer? Aqui vocês estão vendo que a partitura tem certo tipo de música que eles estão colocando de duas em duas partes, ó. Olha aqui, gente, ó. Dois, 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 né? Então, essa ilustração aqui está sendo assim, de dois em dois, tá? Até essa música da bailarina aqui, ó, tá pegando de dois em dois, tem até uma linha que é, liga uma a outra, tá? Alguém tem alguma dúvida, gente? Carmen, qual é o tema? Eu posso... Perguntas que surgiram no... turma, por exemplo. Carmen, eu posso pegar a partitura de uma música já existente? Por exemplo, essa música que a Júlia que a Júlia cantou. Tem a partitura, né, que fala de coisas boas, ações boas, e ela pode ir desenhando. Tem partituras que tem escrita a música, depois tem as notas musicais, e depois você pode ir ilustrando. A fala também tem essa questão, se você quiser. Carmen, para qualquer tema, pode. Por exemplo, é uma música que fala sobre futebol. Então, é aquela música, é, música de umas bandas aí que fala de futebol. Eu gosto de futebol, eu quero falar, fazer uma partitura ilustrada sobre futebol. Pode? Carmen, eu quero falar sobre... amizade, estou apaixonado, estou apaixonada, quero fazer uma música sobre amor, sobre paixão, pode. Ah, eu quero falar sobre família, então eu vou fazer uma música, vou ilustrar uma partitura de uma música que fala sobre família, um exemplo, né? Eu quero fazer uma que fala sobre... os dias atuais, sobre pandemia,
que você quer falar. Então, o tema que você quiser, o tema é livre. Ô, tia, rapidinho. Deixa eu só interromper aqui, rapidinho. Pode falar. Tia, eu tenho um desenho já pronto aqui. Eu posso fazer uma partitura nele? Calma, vou mostrar aqui o desenho rapidinho. Aqui, ó. Não pode ser assim, não. Tem que ter as notas musicais, né? Porque para lembrar que é música, né, gente? A nota musical você pode ir lá com a canetinha e fazendo. Peguei tão lá para fora, né? Estou falando igual uma boba aqui, todo mundo olhando lá para fora. Né? Então, o que, que acontece? Não terminei de falar. Você não está me dando atenção? Então, a música, a ilustração tem que estar de acordo com a música. Então, por isso que é bom você escolher, pegar uma... eu gosto da música de tal cantor. Aquela tal música de tal cantor. Então, tá. Então, eu peguei aquela letra, uma partitura da letra da música dele, coloco ali as notas musicais. Já pode fazer de caneta mesmo, tá? As notinhas musicais. E depois, desenho. Não precisa fazer muito desenho, não. Precisa fazer um desenho grande. Pode entrar. Pode fazer desenho grande, não. Pode fazer um desenho pequeno ou pode fazer um único desenho, igual o colega João, o Pedro Lucas, teve a ideia. Igual da bailarina, que é uma imagem só. Tá bom? Semana que vem. Carmen, mas é para imprimir a partitura com as notas? Se quiser, pode. Vocês de casa têm essa opção, tá? Tá bom. Tem que fazer desenho. Amores, vou interromper aqui que a colega está aqui, Regina. Hã? Eu vou interromper aqui. Pode ser agora? Pode ser agora. Pode ser agora.